Estamos em Praia Seca, região dos Lagos, e começamos o dia apreciando esse lindo lugar com essa linda paisagem. Lugar maravilhoso para passear com a família, com amigos ou com uma bela companhia. E aqui nesse pier, as pessoas aproveitam para fazer fotos, né? E é onde acontece o embarque e desembarque do ferry boat, que parte daqui para Araruama e que vem de Araruama aqui para Praia Seca. Praia Seca oferece muito lazer para a criançada e para toda a família. Estamos aqui no fim de semana e nos dias 19, que é hoje, e 20 de agosto acontecem vários eventos por aqui. Um deles é a exposição de veículos antigos. Seguimos e agora estamos aqui na Praia dos Amores, no centro de Araruama. E um evento muito importante que acontece no dia de hoje por aqui também é a inauguração da Orla Oscar Niemeyer. Aí são momentos antes da inauguração. Araruama está cada vez mais linda. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva aqui no canal.